Ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo 0 hora em ponto 1 hora e 59 minutos. Configuração desativado HD HQSD lo Trump abria considerado na invasão de Venezuela. Se reproduzirá depois de este anúncio 0 hora e 3 minutos. Trump abria considerado na invasão de Venezuela. Trump abria considerado na invasão de Venezuela. CNN ver mais vídeos. Compartilhar TWITTER compartilhar correu vídeo proporcionado por CNN. O presidente de Venezuela, Nicolás Maduro, reiterou hoje seu rechazo a uma intervenção militar por parte de Estados Unidos e pediu a Força Armada no Bajar La Guardia nenhum segundo para defender é o direito do país sul-americano a viver em paz. Em um acto de ascenso de militares, Maduro indicou que não será jamais uma intervenção militar do Império Estadunidense uma solução para os problemas de Venezuela. Tras referir-se à notícia de que é o presidente de EU, Donald Trump, planteou há vários meses a seu gabinete a possibilidade de invadir é o país quando o raiz esta denuncia é o ano passado saíram a desmentir-me imediatamente e o próprio governo de EU. Pois uma confirmação, indicou Maduro ao recordar que em seu momento lo rechazou. Asimismo, pediu a la Força Armada no Bajar la Guardia nenhum segundo. Porque dijo, tiene la responsabilidade de defender é o direito a la paz del pueblo venezolano. No extra FANB tiene la responsabilidade de estar preparada para defender é o território nacional em qualquer condição que nos toque defendê-lo. Em qualquer momento do tempo histórico que estamos vivendo, cuidar las fronteiras, cuidar los mares, cuidar é o território, cuidar la estabilidade política, agregó, durante é o acto em que los militares também juraram lealtade ao Maduro indicou que la força militar deve ter máxima moral, y, máxima disciplina. Médios estadunidenses informaram oi que é o presidente de Estados Unidos, Donald Trump, planteou há vários meses a seu gabinete la possibilidade de invadir Venezuela alegando questões de segurança nacional. De acordo com a cadena CNN, que cita fuentes próximas ao presidente que pediram o anonimato, é o mandatário valorou esta possibilidade em um de los momentos de maior tensão entre Washington e Caracas. Em todo caso, de acordo com dicha fuente, la possível invasão del país latino-americano nunca foi uma opção iminente. La relação entre Estados Unidos e Venezuela se encontra especialmente enquistada desde que Trump assumiu a presidência em janeiro de 2017, fruto de esta tensa relação. Em los últimos meses, la Casa Blanca ha aplicado numerosas sanções contra funcionários y empresas venezolanas e incluso chegou a promover uma resolução para iniciar el proceso destinado a suspender a Venezuela de la Organização de Estados Americanos, OEA. Mas a NOTCASANMSN, Trump tuvo gran conversación com Andrés Manuel, vídeo de AFP. Ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGUENT San Fermines comienzan em luta contra abuso sexuales Pamplona vivió el viernes el comienzo de los San Fermines, su fiesta máxima. Las autoridades le han declarado la guerra a las agresiones sexuales luego del caso de La Manada. AFP Rússia, China y europeos apoyan exportaciones petroleras de Irán. Los cinco países que respetan el acuerdo nuclear con Irán, firmado en 2015, ratificaron el viernes su compromiso de mantener a la República Islámica conectada a la economía mundial a pesar de la amenaza de sanciones de Estados Unidos, que se retiró del pacto. AFP França gana a Uruguai y semifinalista del Mundial 2018. França superou el viernes 2-0 a Uruguai, y se convirtió en la primera semifinalista del Mundial de RUSE 2018.
El Matiz irá por El Paz e a La Gran Final. AFP 1 cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 22 minutos. Configuração desativado HDHQSD Lu Trump Tuvo Gran Conversación com Andrés Manuel Trump Tuvo Gran Conversación com Andrés Manuel AFP ver mais vídeos compartir TWITTER compartir correu carmirar proximamente San Ferminis comenzam em luta contra abuso sexuais AFP 1 hora e 15 minutos. China Y europeus apoiam exportações petroleiras de Irã na FP 1 hora e 48 minutos. França gana a Uruguai Y e semifinalista del Mundial 2018 a FP 0 hora e 41 minutos. China é o Y la maior guerra comercial em la história. A FP 1 hora e 50 minutos é o Bierro Lázaro. Um santo a imagem e Y semejanza de Cuba. A FP 1 hora e 37 minutos. Aumentam muertos por náufrago em Tailândia. AFP 1 hora e 1 minuto. Carreira compra relógio para ralar objeto que contaminou a parede. AFP 1 hora e 7 minutos. Partidários de Correia protestam contra a ordem de prisão. AFP 1 hora e 16 minutos. Ao menos 21 muertos em náufrago em Tailândia. AFP 1 hora e 14 minutos. Falece buzo tailandês ajudando aninos atrapados em La Coeba. AFP 1 hora e 26 minutos. La batalha por La Tumba de Franco. AFP 2 horas e 10 minutos. Colômbia recebe como heróis a luz julgadores de sua seleção. AFP 0 hora e 50 minutos. López Obrador invitará a Trump a sua toma de posição. AFP 1 hora e 42 minutos. Explosão por ruegos pirotécnicos deja 24 muertos em México. AFP 1 hora e 23 minutos. Terror e Y dolor em violenta incursão policial em Nicarágua. AFP 2 horas em ponto. Trump despede a chefe de agência ambiental envolto em escândalos. AFP 1 hora e 6 minutos. SIGOINTE.